Dona da Fé? Sim, senhor. Preciso de um código para me comunicar com minha copa, mesmo sem luz. Desse jeito aqui não dá. Precisamos de uma escrita noturna, sem lápis e sem tinta. E neste sistema, uma letra, um conjunto de letras, é representado por duas colunas de pontos. Cada coluna possui de 1 a 6 pontos em relevo, para possibilitar a leitura através do tato. Bem bacana esse sistema, mas De La Serre, tenho algumas sugestões para isso ficar ainda melhor com a gente. Tenho certeza que você tem sugestões, mas sinceramente não me interessam. Não tenho que melhorar nisso, garoto. E portanto, neste padrão de escrita, pode-se ler da esquerda para a direita, com uma ou ambas as mãos. Cada célula permite 63 combinações de pontos e pode-se designar combinações de pontos para todas as letras e para a pontuação da maioria dos alfabetos.